Olá, boa tarde para você que nos acompanha. Boa tarde, Lisele. Boa tarde, Simone. Hoje, como vocês podem perceber, a nossa apresentação é em dupla. Estamos ao vivo, direto aqui do Parque de Exposições Assis Brasil, em Esteio, levando até vocês informações sobre a nossa feira mais tradicional. É a 42ª Expo Inter e esta manhã foi de desfile dos grandes campeões da edição de 2019. A Lisele esteve lá e conferiu essa cerimônia de abertura da feira. Isso mesmo, Simone. O tempo continua contribuindo e os criadores e cabanheiros puderam exibir os seus vencedores com orgulho. Confira na reportagem. O desfile dos campeões começou com uma apresentação do 3º Regimento da Cavalaria de Guarda. No palanque, a ministra da Agricultura, o governador do estado, senadores e secretários estaduais. Cavanhação Liviano, Uruguaiana, Rio Grande do Sul. No centro da pista, os melhores exemplares de cada raça. Ovinos, bovinos, caprinos, equinos, conduzidos pelos cabanheiros e criadores. Esse aqui ele é bicampeão de Esteio. Então é uma satisfação grande, uma satisfação grande. É uma alegria, é uma alegria. Aqui é o macho. Aqui é o macho, aqui é o macho. E a gente tem pouco, né? Quando, por exemplo, para tirar um campeão desse aqui, tu tendo um monte é mais fácil. A gente que tem pouco, uma cabanha pequena... Então é mais difícil, né? Mais de 100 animais passaram pela pista central com suas rosetas e faixas de campeões. Feito para orgulhar quem trata dia a dia de cada animal. Tem que ter higiene, as baias bem limpinhas, trato bem certinho, para poder ter esses bichos desse jeito. E o animal tem que ser bom de andamento, de morfologia, tudo. No box 1392, veio o grande campeão através do... Pois alguns destes grandes campeões estão com a gente aqui na Casa da TVE, na Expo Inter. Olha quem está chegando aí, ó. Esse é o maior cavalo de toda a Expo Inter. Ele tem 854 quilos, 1,66 metros. É mais alto do que eu, ó. E para conversar com a gente sobre esse animal da raça Percheron, está aqui o Edgar Maier, que é o criador e também o proprietário da Cabana Maier de Guaíba, que além do WB Beck, também venceu com a égua, a WB Babel. É uma Expo Inter perfeita para vocês, né? Sim, sim. Graças a Deus, boa tarde a todos. A gente levou o grande campeão e exemplar da raça, que ele levou todos os prêmios, e da égua a gente levou a melhor fêmea, né? Hoje em dia, o pessoal conhece pela aquela série Game of Thrones, essa raça, o Percheron. Ele é natural da França, mas tem poucos exemplares aqui no Brasil. Conta pra gente um pouco sobre essa raça. A raça ela é muito antiga no Brasil, né? Ela veio desde os tempos da guerra. Ele serviu para puxar canhões, ele serviu para tração, né? Hoje em dia, a gente tem eles como montaria e serviço de campo. Eles atendem todas as nossas necessidades, tá? Com um certo cuidado, porque eles são muito grandes, né? Eles não conseguem ter a mesma agilidade de um crioulo, mas onde um crioulo vai, ele vai depois. Qual é o trabalho de vocês hoje em dia como criadores para a gente trazer melhorias para essa raça? Hoje a nossa associação se encontra sem presidência, tá? A qual eu vou assumir futuramente e vou juntar os criadores, né? E para trazer mais animais para a exposição, para divulgar mais a raça, né? Tá certo. Edgar, muito obrigada. Parabéns por essa vitória. Hoje, mais um dia de sol aqui na Expo Inter. Parece que a chuva esse ano não está querendo aparecer. A gente vai mostrar para vocês como está a previsão do tempo para outros locais aqui do Rio Grande do Sul. Nesta sexta-feira, o tempo muda no Rio Grande do Sul. Pela manhã, a chuva dominou as regiões leste e oeste. E durante esta tarde e noite, este sistema avança e atinge todo o estado. Com isso, as temperaturas ficam mais amenas em relação a ontem. Em Porto Alegre, a chuva chega a partir desta tarde. A temperatura varia entre 17 e 29 graus. Em Alegrete, na fronteira oeste, a mínima é de 14 e a máxima chega a 23. Em Esteio, na Expo Inter, os termômetros ficam entre 17 e 31 graus.
E agora nós falamos de uma prova que surgiu no Rio Grande do Sul e hoje é muito popular em diversos campos do país. Um teste para jinete e cavalos crioulos na sua habilidade a campo. Estamos falando da paleteada. A repórter Simone foi conferir como estão as provas que terminam nesta tarde e encontrou histórias inspiradoras. Confira na reportagem. As duplas precisam estar em sintonia. O objetivo é conduzir o gado entre o espaço das quatro porteiras de marcação, que se estreitam na raia de 110 metros. Os jinetes devem prensar o animal, usando as habilidades do cavalo crioulo. A velocidade ela faz parte da avaliação, mas ela não é de maneira alguma definitiva. Por quê? Porque, na verdade, o que nós queremos é que os cavalos imponham ao bovino a sua velocidade. Ou seja, a dupla ela não deve correr na velocidade do bovino, e sim o bovino deve correr na velocidade que os cavaleiros desejam. A competição atrai exatamente pela elegância, a força e destreza do cavalo. Eu acho muito legal, né, a qualidade dos cavalos, né, do jeito da paleteada, dos animais. Eu acho show de bola a prova, muito legal. Estou gostando. O que chamou a atenção da senhora? As corridas ali que eles fazem, né, os boi que correm, é muito bom. A senhora torce para o boi ou torce para o cavalo? O cavalo também, o pessoal, né? A paleteada é decisiva entre as provas do Freio de Ouro, que já teve o seu campeão conhecido no primeiro final de semana da Expo Inter. Mas ela é tão popular como prova de campo que ganhou até uma competição separada. É que este é um momento de integração. Ao invés de jinetes profissionais, como no Freio de Ouro, na paleteada é o pessoal da fazenda que se reúne para competir. Muitos criadores, muitos proprietários participam muitas vezes com seus funcionários que trabalham nas estâncias. É um momento de trazê-los muitas vezes aqui para Esteio também para poder participar desse grande evento, né? Então isso tudo se une para tornar essa prova tão grande como ela está hoje. Para o Andrei, que é de Florianópolis, Santa Catarina, a paleteada deste ano é a realização de um sonho. A dupla dele foi o filho, Lucas Gabriel, de 11 anos, que já fala como profissional. Tem que ter atenção para conduzir o boi nos fardos e tentar não deixar o boi escapar. Eu amo muito os cavalos e vim desse esporte, né? É um sonho realizado. Eu que venho aqui há muito tempo correr paleteada e antes do meu filho nascer, eu imaginava assim, um dia correr isso aqui com meu filho, imaginando como é que seria. A primeira criança a correr a final da paleteada na Força A, entrou para a história do cavalo crioulo. Eu acho isso assim, eu fico até emocionado, porque é um sonho de pai mesmo, sabe? Uma graça o Lucas Gabriel, né, gente? É a renovação e o futuro da Expo Inter chegando. E por aqui nós continuamos conversando com alguns dos campeões. Estamos com o carneiro JM da Divisa, de Cruz Alta. Na verdade, ele é da raça Ile de France e é um bicampeão, primeiro bicampeão deste século. Para conversar mais sobre este animal, está conosco o criador Ramiro de Oliveira. Boa tarde, Ramiro. Obrigada pela sua presença. Nós sabemos que o JM da Divisa passou por alguns obstáculos até chegar, até ganhar as rosetas de vencedores. O que aconteceu? Houve um problema nas patas, depois até mesmo uma picada de cobra, né? Bom, para nós é uma honra poder estar aqui, né, participando desse programa. Esse carneiro sempre foi uma aposta da cabanha desde o momento que ele nasceu, né? E aí o ano passado nós trouxemos ele na categoria borrego menor, né, animais de 15 a 18 meses, e nos surpreendeu também que foi um título inédito, porque nunca um borrego ganhou de um ovino adulto, né? E ele o ano passado foi o grande campeão da Expo Inter, ganhando dos ovinos adultos. Retornamos para casa, seguimos trabalhando com ele. Infelizmente, no mês de março, ele sofreu uma lesão numa pata, né, a qual deu bastante trabalho para a gente para conseguir recuperar a pata dele. E no mês de maio, ele teve também a infelicidade de ser picado por uma cobra. Mas aí, com dedicação minha, da minha equipe aqui, do Luciano, que trabalha conosco aqui, nós, que nem eu digo assim, nós somos o Batman e o Robin, né? Nós atiramos em todas as pontas, não tem dia nem hora, madrugada. A gente está sempre junto com os animais lá trabalhando e passamos praticamente 40 dias e 40 noites sempre medicando e cuidando dele aí direto para poder vir na Expo Inter, que foi um desafio lançado aí. Graças a Deus ele conquistou o bi-grande campeonato. Fato inédito na raça Ile de France aí, de um macho ganhar, o mesmo macho ganhar um bi-grande campeonato nesse Esteio. Ainda na raça, tu tiveste outros animais também igualmente premiados, né?
É, na raça Ilha de France nós conquistamos mais a reservada de grande campeão, o terceiro melhor macho, a campeã Borrega Maior, o campeão ovino jovem e a reservada campeã ovino adulta. E na raça Ilha de France naturalmente colorido, que a gente também cria lá na propriedade, nós conquistamos o grande campeão, a grande campeã, a reservada de grande campeã, a terceira melhor fêmea, o terceiro melhor macho e o quarto melhor macho. E a Texel naturalmente colorida nós conquistamos a grande campeã base também. Animais bastante premiados, e aí a gente pensa na seleção desses bichos. Em geral, na Expo Inter, a cada ano a gente vê menos animais aqui para julgamentos, né? Na tua cabanha é assim também? Se escolhe ali o filé, como se diz, para trazer menos animais, talvez diminuir os custos? Não, na verdade os custos estão muito altos, né? Estão muito altos, a gente tenta enxugar da melhor forma possível, né? Mas sempre pensando em não prejudicar eles, né? Então, agora no momento que o nosso ano, nosso 31 de dezembro é nesse domingo agora, né? Quando encerra a Expo Inter, nós chegamos em casa na segunda-feira e iniciamos um novo ano, um novo ciclo. Já desmamando os cordeiros que das mães, já começando um processo de seleção e automaticamente, ao natural, eles vão se selecionando, né? Até o período de confirmação, com 9 meses dos inspetores técnicos da Arco que nos visitam. E aí, para posteriormente seguir as exposições de verão e retornar à Expo Inter no ano que vem. Retornar para mais rosetas também é animal mais valorizado, né? É, se Deus quiser, aí vamos trabalhar mais um ano para estar aqui o ano que vem de novo, aí com mais conquistas para a cabanha e para o município de Cruz Alta também. Muito obrigada pela tua participação conosco. E agora a gente segue falando dos animais campeões. Foram dezenas apresentadas hoje no desfile. E nós conversamos agora com um touro da raça Angus. É isso, né, Simone? É, eu vou conversar com o cabanheiro, que é o cara que está todo dia cuidando desse lindo touro, o Barão. Fala pra gente um pouco sobre os cuidados especiais que um animal como esse precisa ter. Ah, esses animais a gente dá boia 3 vezes ao dia. Banha eles, lava, cuida, caminha. Trabalha eles na areia para eles criar musculatura, conforme tudo, pescoço, palheta, quarto, costela, tudo para criar, deixar eles prontos para exposição. Aqui é muito importante essa morfologia. A gente, quando acompanha os julgamentos, a gente vê que o